My room looks a bit different than the last time you saw it. It's cool. At least we can chill out. This isn't exactly my chill-out zone. My step-führer makes sure of that. Come in and close the door. Put on some music while I medicate. Salve, salve, galera! Beleza? Eu sou o Nildo, galera. Tô de volta aí com mais um vídeo aí pro canal. A continuação de Live Strings, galera. Estamos aqui no quarto da Chloe. Vamos aí seguir em frente aí com a história, galera. Provavelmente vai ter que futucar o quarto aqui, né? Pra ver se a gente acha alguma coisa, encontra alguma coisa. Tem lixeira, tem cartas, tem laptop. A gente não... Na verdade, eu não sei o que a gente tem que fazer. Eu vou falar com a Chloe aqui pra ver qual é. Vou falar com ela. Me sinto adulta. Festa a noite inteira. Nada demais. Então vamos ver. Me sinto adulta. Just more confused as I get older. Especially after today. Gee, thanks. I was hoping to hear something positive. About me? No, about me. Duh. I thought you'd at least be happy taking photos. Forget it. Bom. Gaveta, vasculhar a gaveta aqui. I barely recognized her. Chloe was always taller than me. Olha aqui esse rabisco na parede. Dad keep track of her height. Tem que futucar tudo até descobrir o que tem que fazer, né, galera? Cartas. I'm not into them. Too pretentious. Também você pode olhar também. TV olhar, som olhar, she laptop usar. She looks super sad. Parece tão feliz. She looks super sad. Parece tão triste. Parece tão doidona. I think this junk. Vamos vasculhar aqui, se a gente acha alguma coisa. Acho que essa zona engoliu o CD. E agora? So it was Chloe who printed all those flyers. Aqui. Então foi a Chloe que imprimiu essas fotos aí de procura-se. A menina que tá sumida, galera. Tá de boa. Vamos na lixeira, o que que tem? Who'd have thought Chloe wouldn't pay her parking tickets? She does love trouble. Tranquilo. Vasculhar. Alguma coisa de baracão ali pra vasculhar. Ah, o CD, ó. Bom, já achei um CD. As duas eram amigas. I wasn't trying to be nosy. Obviously, she was a good friend. Foi mal. Putting it mildly. Queria ser tão encherida. That's Rachel Amber. Essa Raquel Amber. Her missing person posters are all over Blackwell. Yeah, I put them up. She was my angel. After my dad died and you moved, I felt abandoned. Rachel saved my life. Man, I had no idea. Well, you never made much effort to find out. I was 14. We were best friends. Então a Raquel tomou meu lugar. I'm glad she was there for you. Rachel had my back. We were gonna kick the world's ass. You would laugh at how different we were. She wanted to be a star. She looks like a model. That was her plan. Our plan. Get the hell out of Bigfootville and into Los Angeles. O que aconteceu? Entendo o porquê. What about your mom? E a sua mãe? What did Joyce think about all this? She couldn't wait to get rehitched. Step dick is one reason I wanted to bail. I feel the love. Now, when did Rachel actually disappear? 6 months ago.
She just left Arcadia. Without a word. Without me. E os pais delas? How do you know she disappeared? Como sabe disso? Maybe she wanted to start a totally new life. Unlike you, she would have told me, okay? Something happened to her. I believe you. I'm just trying to get all deductive. Before Rachel left, she said she met somebody who changed her life. Then poof. And you haven't heard anything from her since? Like everybody in my life. My dad, you, and Rachel. Gone. Can you put on some music now? Você vai colocar uma música agora? It won't play without any power. Não tem como ligar, não? It won't play without any power. Não vai funcionar sem eletricidade. Então vou ter que achar o lugar para poder ligar a eletricidade aí. Opa. Régua de tomadas. Ligar. Caraca, ligou tudo, galera. O rádio também ligou. Maneiro, hein? Da hora. CD. Ela vai relaxar. Anyway, you can find tools to fix your camera in the garage. Chloe, are you okay? Sure, I'm awesome. I just want to blaze and be alone for a moment. Encontrar as ferramentas aí, galera, pra gente poder consertar a máquina de tirar foto, Chloe, né, galera, que quebrou. Deixa eu olhar isso aqui. Okay, Chloe, a metal box under the bed equals secret. Tá. Não vai escolher aqui, mas já vasculhei tudo, né? Dude, you brought my glass snow dough. Vai que tem alguma coisa aqui. Essa ação terá consequência. Damn. Chloe was kicked out of Blackwell 2 years ago. She used to be a great student. When she cared. Olhar. A gente entrou por aqui. Vamos ver se a gente consegue sair. Tem que ir lá na garagem, né? Deixa eu ver se a gente consegue ver outras portas aqui. This must be Chloe's parents' room. Man, I am nosy today. Gaveta abre, deixa eu ver o que tem na gaveta. A quem tá aqui, né? Plaqueta de identificação. Tranquilo. Oh my. Chloe made this for Joyce on Mother's Day years ago. I see why she would keep it. Joyce still works feita pra mãe dela no dia das mães. Chloe's new dad is a security guard. Uh-oh. Vamos ver se a gente consegue achar essa garagem pra gente consertar a máquina de tirar foto. Provavelmente a garagem é lá embaixo, né? Banheiro. Descer as escadas aí, galera. Galera, lembrando aí, pedindo a vocês aí pra deixar um likezinho, se inscrever no canal, que ajuda muito aí. Compartilhar o vídeo aí com os amigos. Vou agradecer muito a cada um de vocês, galera. Tem que achar. Tem ali uma mensagem da Kate. Mas a gente tem que achar essa garagem. Vamos abrir aqui. Isso aqui fora. Que não abre. Então não é aqui fora, galera.
Balanço. Ali tá fechado. I should be able to find the tools I need here. Encontrar alguma coisa para poder consertar. Vamos ver, vasculhar. I need tiny tools for that camera. Preciso de ferramentas pequenas. Armário, abrir. Também não tem nossas ferramentas que a gente vai precisar. Arquivo. Butterfingers. Caraca. Tem que vasculhar, não tem jeito. Oh, precision screwdrivers. Except I can't reach them. Ligar pra chave e cair lá de cima, galera. Ó. Vai ficar debaixo do armário. Dá pra desligar. Não, a gente tem que pegar a chave lá embaixo lá agora. Out of reach and no way in hell to get them. Ferramentas estão ali debaixo, fora de alcance, impossível de pegar. Brilhante, Max, brilhante. E agora? E agora para a gente poder pegar? Deixa eu empurrar aqui para ver se vai. Podia ter feito isso antes. Então, galera, a gente vai ter que voltar aqui no tempo, né? Voltar no tempo, empurrar aquele papelzinho lá. Não, tem que voltar mais. Tá lá já? Não, tá aqui embaixo ainda. Vou voltar mais. Tá lá. Tem que pegar e empurrar esse negócio lá pra baixo. Agora vai dar certo, agora eu não ia conseguir pegar a chave. Vamos ligar a máquina de novo. Agora a chave vai cair em cima daquele papel, galera. Ah lá, da hora. Desligar aqui a máquina, né, pra não deixar ela ligada. E vamos pegar aqui. Aí, galera, muito show, hein. Muito inteligente, galera. Muito show. Bom, pegamos. Aí a chave poder consertar, e agora? No password. Like it would help me find tools anyway. Precisa de minha senha poder entrar no computador. E agora, como é que a gente vai fazer para consertar a máquina? Look at all that food. A gente não precisa de comida, like, né? Só olhar. Spam for 100 years. Comida por mais de 100 anos. Check out the muscle car. Chloe's stepdad must be a gearhead. Deve adorar o carro. Isso aqui a gente já abriu já? Não. What the? A estação terá consequência. For reals? This guy has serious trust issues. Do Chloe and Joyce even know about this? A câmera na casa toda, e ele ficava vigiando aqui, ó. Que louco. Que doideira, a casa todinha. Ah, deve mostrar ela ali também, quer ver? Acho que ela mostrar ali onde ela tá. Na garagem. Não mostra não. Bom, e agora o que a gente vai fazer? Será que a gente pode ir embora? Tem que voltar pro quarto da Chloe. Pote. Pelo jeito não dá pra gente consertar nada daqui, então
Vamos ver se a gente consegue ou sair ou então ir pro quarto da Chloe. Vamos sair, a gente não consegue. Então, vamos subir aqui a escada. Subir a escada aí pra ver o que a gente pode fazer agora, galera. Vamos aí pro quarto da Chloe aqui. Será que a gente tem que falar com ela de novo? Vamos ver. You found the tools. Sweet. You can sit at my desk and fix your camera. Ah, pra sentar na mesa dela e poder consertar, galera. Tá, acho que não vai ter jeito mais não. Será que ela vai conseguir consertar? I can't fix this thing. Are these your new photos? Yeah. I just took them today. Let me see. Booyah, you skank. Karma's a bitch. Nice framing, too. Are you shitting me? That asshole's everywhere. Wait. I've seen this before. No way. When did you take this? You took this photo, you brat? In the bathroom today. You set off the alarm. That's why Nathan raged after you. No banheiro. It totally makes sense. You hella saved my life. Now tell me the truth, Max. Você salvou a minha vida. I was there, hiding in the corner. Puta, eu estava lá. Damn, you're a ninja. A ninja would have cut Nathan's head off. Você é uma ninja? That is so badass. Oh yeah, I almost wet myself when I saw the gun. So, did you recognize me? I wasn't sure. I know I look a lot different. I was scared too. I couldn't see straight. I don't blame you, Max. Like you said, it's been that kind of day. So you must have overheard our conversation. Just a bit. There is no way you didn't hear every single vowel. Okay, I only heard something about money, drugs, but that's it. Now for the big question. Did you tell anybody? Dinheiro, drogas e só. I wanted to. What if he goes on some rampage? Nathan fronts like a thug, but he's a spoiled punk-ass biatch. He would have shot you, Chloe. That's a fact. I should tell the principal. The principal? Are you still 12? That drunk jackass only cares about cash for Blackwell Academy. Don't trust him. Seriously, I didn't blab to anybody. Promise. Thank God. I'll tell you more someday. And I seriously owe you, Max. I know it was your birthday last month. O que ela vai fazer agora? Né? This was my real father's camera. Gordãozinho da Cruz tem umas balas penduradas ali. Cool. You remembered my birthday. É uma máquina nova. I can't take this. Of course you can. My dad would be pissed if I never used it, and now I know it'll be used awesomely. And I'll snag this picture as a symbol of our reunion. Cool? Yes, of course it's cool. Thank you. This camera is so sweet. Now that we get that mushy shit out of the way, I feel like stage diving. Let's thrash this place. You're crazy. Yep, I'm fucking insane in the brain. Let's dance. Shake that bony white ass. Or take my picture with your new camera. Não dançar. This day couldn't get any stranger. E agora o que eu tenho que fazer, hein, galera? Vai tirar uma foto. This song fucking rules. Can't dance, hippie? Come on. Rock out, girl. Yes, break it down, Max. E agora tu vai dançar. Yo, turn it off. Desliga. Dude, the music's not even on. Separar de ouvir essas músicas. Oh,
no fucking way. You need to hide now. My stepdad will kill me if he finds you here. Precisa se esconder agora. Chill, I'm changing. Is that okay? Max, find a place to hide now. Chloe, I'm coming. What are you doing? Chloe, you're stalling. I'm changing. Give me a minute. Esconder aqui dentro do armário, né? Caraca, caiu tudo. Ferrou, não dá. Esconder debaixo da cama. Vai lá, cama não dá. Shit. What's going on in here? Why is she here? None of your business. Não tem onde se esconder, cara. Stop freaking. She's not a stranger. This is my friend. Great. Another one of your friends. I ordered you to never go through my files. You obviously have. I didn't touch your files, David. I could care less about your files. Caramba, a gente que mexeu no maluco aqui erro dele. One of my guns is missing. Did you take it? Oh god, I didn't take your stupid gun. You do know I believe in gun control. Wait. Is that grass? Uma das armas dele sumiu, até falando que fala que pegou, galera. Yeah, guns, weed. You were tripping balls. I'm sick of your disrespect. Tell me the truth. That's an order. It's not my pot. It's from Max. Is this true? Essa maconha não é minha, da Max. Assumir a culpa e agora? Que dúvida cruel, cara, galera. O que, que eu faço? Culpa a Chloe ou assumo a culpa? Vou assumir a culpa e ver o que, que vai dar. My pot. So you're bringing drugs into my home. How about if I call the police? That'd screw up your spotless Blackwell record. You do seem to get around, Max. I'm sick of you losers dragging Chloe down. Oh, you're on a roll today. Between the fire alarm and now this, you don't have anything smart to say now, do you? Get the hell away from her. I have proof you hassled Kate Marsh today. What? What are you talking about? I have surveillance proof. Now please leave us alone. Okay, Chloe. You know everything. And Max, if I find you here again, it will be the last time. Thanks for taking the heat. We totally smacked Deu ruim pra gente, down, galera. Max. Vamos assumir a He's culpa no aí, ó, Max. That was an epic win. A Max foi assumir anyway, a culpa aí, deu ruim pra ela. There is one cool place we can hang in this hick hole. Enfim, vamos fugir pela janela. If I want to keep my Blackwell scholarship, essa ação terá consequência. Vamos ver qual a consequência. Sair do quarto. Bom, agora tá todas as duas saindo pela janela aí. Vamos ver o que vai acontecer agora no desenrolar, né, galera? Reminds me of when we were kids. Come on, slowpoke. Hold on. Aí foi aí que a gente acordou, galera, no primeiro começo do jogo. A Max acordou no temporal danado. Tinha um tornado aí por conta do mar. Agora vamos ver o que vai acontecer, né? Cute little squirrel. Ah, não dá pra voltar. Stare contest. Mas é tudo calmo, né? Não tá chovendo, não tá nada. Você vem aqui mesmo. Earth is so lucky, they can always escape. Pássaro tem tanta sorte.
Wowzer. Mapa. Chloe threw that to mark our tree fort. Aqui. So we'd always be able to find each other in case of emergency. Nossa, Chloe fez esse desenho para botar ali. Fala que fez o desenho, Chloe. Ah, sentadinha aqui, vamos ver qual é. Tirar uma foto. Ali ela de costa? Deixa eu ver se dá pra tirar a foto dela pela frente. Ah, não, agora só dá pra falar. Have a seat, Pete. Você está bem? Seeing my stepdork get played makes me happy. I'm not as brave as you. And David is indeed a step douche. I'm sorry you had to experience it firsthand. You have to live with him. Has he always been this way? Ever since my desperate mom dragged his ass to our home, I never trusted David. Ainda bem que I'm glad I took his photo with Kate. Dele. Just in case. Why was he all up in her shit? He has some kind of weird agenda. He has a lot of secret files. Rambo still thinks he's gathering enemy intelligence. Did you take a peek? You know, I wanted to, but I realized I have enough mystery in my life. I'd like to find out. I bet he's got some serious porn in there. Ugh. Good thing you didn't look. He's a total surveillance fetish. Where are there spy cams in the house? I knew you didn't know. Chloe, your house is under surveillance. What are you talking about? There are cameras. Pelo menos aqui parece ser verdade, né? Ela não está sonhando. As coisas acontecem, tem que voltar no tempo, ela acorda em outro lugar. Mas aqui parece real. No wonder I'm so miserable. Everybody in this Na verdade, a gente tá jogando, não sabe onde que é real, onde que é sonho, né? What's Nathan? Qual o segredo do Nathan? He's an elite asshole who sells bad shit cut with laxative. And he dosed me with some drug in his room. What? I met him in some shithole bar that didn't card me. He was too rich for the place and too wasted, and he kept flashing bills. Just tell me what happened, Chloe. Now. I was an idiot. I thought he was so blazed it would be an easy score. You needed money that bad? Actually, yes. I owe big time. And I thought I'd have enough for me and Rachel if she showed up. How much do you owe? $3,000 plus interest. And before I could get a chunk of that from Nathan, he dosed my drink with some shit. God, Chloe, I can't believe this. I mean, I do. Then what? I know I passed out on the floor. I woke up and that perv was smiling, crawling towards me with a camera. Go on. Everything was a blur. I tried to kick him in the balls and broke a lamp. Nathan freaked, so I managed to bum rush the door and get the hell out. Max, it was insane. Chloe, that is so fucked up. Mas que merda. What did you do then? I figured I would make him pay me to keep quiet. So we met in the bathroom. And he brought a gun. That was Nathan's last mistake. Ele ainda é perigoso. Vamos chamar a polícia ou ele ainda é perigoso? He's still dangerous, Chloe. Ele ainda é perigoso. Vamos Not ver. Just to you. Good thing you didn't tell anyone. Nathan Prescott better watch his back now. I won't always be there to save you. You were here today, Max. You saved me. I'm still tripping on that. Seeing you after all these years feels like destiny. Destino. Agora vai dar ruim pra vocês, hein? If this is destiny, I hope we can find Rachel. I miss her, Max. This shit pit has taken away everyone I've ever loved. Cara, muito bonito, hein? Like to drop a bomb on Arcadia Bay and turn it to fucking glass. Ai, caramba.
Ah, não de novo, não. Tá de brincadeira, né? Caraca. Rapaziada, que doideira. Acho que eu tô falando. Uma hora tá... Uma hora a gente tá no tempo real. Daqui a pouco a gente tá no sonho. Daqui a pouco a gente tá no tempo real de novo. Muito louco. Vamos de novo aí. Vamos ver quando é o plano que a gente vai parar. Eita, caraca. Cacetada, maluco. Manter pressionado pra voltar no tempo. Tem que vir pro outro lado aqui que vai cair aquela pedra ali agora. Caramba. Ai, caraca, maluco. Tem que voltar pra levantar ali pra não poder passar. Voltar tudo, né? Já tem medo de passar correndo. Vai cair ali, ó. Deixa eu ver se vai cair de novo. Aí, ó. Tá, beleza, vamos lá. Vamos ter que chegar até no. Até no farol. Caramba, eu fui olhar pro farol. Vou voltar. Não dá pra passar por aqui acho que dá. Tem mais aqui, né? Caraca, de novo, minha nossa, o tornado voltou. É real. E agora, filho? Caraca, maluco. Ai. Ah, não, dá pra ir. Caraca, maluco. Não, não, vai cair. Caiu. Caraca, quase que eu passo ali. Agora não dá pra me passar. Tem que voltar. Ver até onde que volta. Vou passar correndo, cara. Não dá pra cair ali. Tem que ser agora. Vai, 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 vai. Vai, Max. Boa, garota. E agora, o que a gente tem que fazer aqui? Não dá pra gente fazer nada aqui. October 11? Tem esse papel ali, deve ser o papel da garota, quer ver? Vamos ver o tubo. É nessa sexta-feira. Só faltam 4 dias. Caramba. Caraca, tá acabando com a cidade, mano. Chloe, you're here. Caraca, maluco. Que susto, galera! Que sinistro! Doideira, hein, galera! Oregon gets about 5 tornadoes every 20 years. Tive outra visão. No, I saw it. I could actually feel the electricity in the air. Come on, take a breath, okay? Chloe, I'm not crazy. But there's something else I have to tell you. Something hardcore. Talk to me, Max. I had the same vision earlier in class. When I came out of it, I discovered I could reverse time. Like I said, not crazy. But high, right? Listen to me. How do you think I saved you in the bathroom? By reversing time? Yeah, sure. Uma chapada? I saw you get shot, Chloe. Não é maluco não, mas é chapada. Actually, die. I was able to go back and hit the fire alarm. E você morrer. Okay, I see you're a geek now with a great imagination, but this isn't anime or a video game. People don't have those powers, Max. I don't know what I have, but I have it. And I'm scared shitless. You need to get high. It's been a hell insane fucking day. What the hell is this? Snowflakes? Caraca, tá nevando agora. 80 degrees. How? Climate change. E tá tipo 25 graus. Como? Mudança climática. Max, start from the beginning. Tell me everything. Max, começa do início. Conte-me tudo. Max,
Que louco, cara. A tempestade que tá chegando. Cachorro todo bobo vendo a nave chegar. Outro chapado. As nove aí, sem vergonha. Bom, galera, acho que é isso aí. Esse é o final aí do primeiro capítulo de Live Streams, galera. Pedir a vocês aí, galera, para deixar um likezinho, se inscrever no canal, compartilhar o vídeo aí com os amigos, galera. Aí, fim do primeiro episódio. Então é isso aí, galera. Se inscreve no canal, compartilhe o vídeo, deixe seu like. E eu vou deixar um abração pra vocês aí, galera. Um beijo no coração de cada um de vocês, galera. Fui!